Vieni! No, è tutto finito. Va bene. Sì, Vai,
Thank you.
Boa! Caralho! Outra! Vai, Cavan!
Vai!
Não, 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 não
Thank you.
Calma, calma, tá sozinho, tá sozinho. Se mexer muito a bola, a câmera tira o foco. Ah, okay. Passa para aqui também. Thank you.
Pode ser isso. Só pela bola. Isso não é passar.
Chuta, velho! Chuta!
Bora, bora, quem? Passa pra você!
Não, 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 não
Adiantamos, subi, cara! Vai! Vamos entrar sobre o Edilhazinho em Guarana. Hã? Vamos entrar em Guarana. Olha lá, Grão! Já deu um minuto, senhor Abre. Acabou, senhor Abre. Acabou. Tá fora. Tá fora. Fora.